Beleza, pessoal? Uno aí da Balhanta do Alemão, do meu amigo aí, tá? Tá sempre consertando com nós aí, quando compra o carrinho. Vamos tirar o selo. O selo do cabeçote. Que é esse selo aí, né? Selo do cabeçote aí, ó. Muito fácil pra trocar, né? Tem que ter paciência, claro. Existe dois selos, esse selo aqui e o outro lá embaixo, né? Vamos trocar o selo do cabeçote, tá? Uma chave 32, 27, né? Aí você afia bem ela, a ponta dela aqui, ó. Faz uma fenda bem, né? Deixa, faz bem afinado aqui. Dá uma batida lá, ó. Encaixa lá a chave. Cuida pra não machucar a parede do cabeçote, né? Vem com um cano aí, ó. Só força devagarinho e o selo já sai, ó. Ó. Vamos ver se nós pegamos aqui. O selo já. Aí, pessoal. Só uma forçadinha devagarinho aí, ó. Ó. O selo já sai.